Salve, salve, rapaziada. Mais um vídeo pesadão aqui do canal. Mais um vídeo dos irmãos Bert. E no vídeo de hoje, vamos provar roupas pequenas de criança. Acabei de falar pra você, Lucas. Ai, gente, eu tento ensinar pra ele tudo, programar, colocar pilha. Minha cabeça não tá mais funcionando hoje. É, porque foram vários vídeos. Hoje foi 5, 6 vídeos. Mas vai dar tudo certo. Temos convidados especiais. Essa Isadora, ela é que engraçada. Que é isso? E essa aqui é uma Malévola, dona Tia. Ai, meu Deus do céu. É a Malévola? Ela é a Malévola. Bom, elas emprestaram. A Frozen e a Malévola. A Frozen e a Malévola. Exatamente. Vamos fazer uma série das duas. E elas emprestaram para a gente roupas de criança. Roupas de criança. Mas pra isso a gente precisa de da nossa modelo. A nossa modelo acabou de chegar. Vamos colocar roupas de crianças na Camila. E se você quiser, se o Claudinho achar que é interessante eu colocar, eu posso pôr também. Ah, eu vou querer ver. Mas é de menina. Ah, mas a gente gosta. É minha cara. A gente também vai dar notas, né, Bruninho? Isso, vamos dar nota. Na verdade, você vai dar nota. Eu vou dar nota. Eu sou juíza. Eu e a Camila vamos colocar as outras. Eu toco tudo. Eu sou tipo um bombril, faço de tudo. Deixa as duas montar o look de vocês, vai. Não, vai, escolhe um look pra cada. É, mas um começa fácil. Eu vou ajudar você. Vai, vocês... ó, a Donata escolhe o meu, aí você pode Eu quero esse aqui do Brunão. Eu, esse shorts? É. Ah, tá bom. Esse aqui do Brunão. Não, não é. Calma, é a primeira. Ó, peguem leve. Começa primeiro. Algo que caiba na gente fácil. Depois eu ficando mais engraçado. Escolhe um fácil pra mim agora. Esse. Um fácil, bem fácil. Ah, pra você? É. Esse pra mim? Ó, esse aqui, pode ser esse aqui? Pode. E essa blusinha branca aqui, ó. Essa blusinha branca. Ah, pra Camila, vai comer. Tá, esse. Não, tá pra ela, ela escolheu esse. Ah, é? Mas ele não vai cuidar, não? É, e agora qual shorts? Não, tô escolhendo também. Nossa, vai servir muito isso. Aquela é esse. Aqui serve, você, Camila. Aqui, ó, conjunto. Esse já está lindo, Camila. Conjunto, Camila, aqui, ó. Esse outro serve mais, esse não vai servir. Mas vamos tentar. Eu vou pôr já, tá? Não, tá. Ai, você tá muito ansioso, né? Vou pro meu quarto. Vai se vestir, Bruna. Não estraga minha roupa. Não, certo. Oi, senhor. O que está acontecendo aí? Peito pra cima, não dá? A parte de baixo, que tá muito curto. Ah, deixa eu ver. Vê se eu vou... Deixa eu dar uma olhada. Vai, vem, entra. Ai, deixa eu mostrar. Parte de baixo, espera. Tá legal? Vem, vem. Dá uma olhada. Amém, pode vir. Vou desfilar, vai lá. Peraí. Fica aí, que ele vai vir desfilar. A Camila tá muito... A blusa dela tá... Peraí que eu vou espiar a Camila primeiro lá. Vai. Tá um cropped, Não tem como. Venha para o desfile, Camila. Corre, vem. Eu não vou. Venha para o desfile, que o Bruno tá pronto. Venha, Camila. Mas eu tenho uma bunda bonita, tá? Não pode, gente. Então vem, Camila. Vem pra cá. Ele é louco, senhor. Ai, eu amei. Ai, ficou linda. A perna branca. Ah, vem. Vem. Vai, Camila. Depois isso aí vai ficar melhor. Tá entrando? Tá dando certo, pode ver. Eu fiquei mais bonita que ela. Vai, Camila. Nossa. Olha, pior que parece a roupa dela mesmo. É. Não, não. Quem vê, ela não usa roupa assim, né? Gente, olha o da Camila como ficou. Ele tá com a minha roupa, ele vai estragar. Fica parecendo uma criancinha mesmo, ficou. Ficou, eu também. Vai, agora um desfile em dupla. Venha, senhora, avaliar o look. Ah, você vai, parece que você vai apresentar touro, assim, sabe? É, aquelas aqui que eu não tinha visto o shorts ainda, que tá do Bruno. É, ó, meu shorts tá mais vergonhoso, acho que vem embora. Vai, faz o desfile, senhores. Ah, bora dar as notas, hein, aqui. Vai, anota, senhor. Mas eles não fizeram desfile pra vocês ainda? Nossa. Vamos lá, vocês vão ter que fazer o desfile. Qual tá mais legal? Pra lá ou pra cá? É. Vai, primeiro começa aqui. Vamos fazer juntos, porque aí a gente faz melhor, pode ser? Juntas. Vai pra cá. Juntas. Três. Alguém faz uma música de papel. Vai, Luqueta, canta. Sorry. Tutis, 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 tutis. Não, peraí, tem que ser uma de cada vez. Vamos lá, foi junto. Não, de cada vez, vai. Tutis, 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 tutis. Como que é? Isso aí, não, tô gostando, mas o que, que é isso aí? É, tem que mostrar a bundinha. Não, nota 9, Zé. 9,5, Zé. Merecido. E vocês, que dados são pro Bruno? 7, 8, 9, escadinha. Você. Lembra que eu tô enchilá. Ai, eu tô timidazinha pra desfilar. Vai, Luqueta, música de novo na passarela. Agora é a vez da. Da Camila, vai. Começou aí. Tutis, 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 tutis. Rainha do Flamengo. Ai, chega, chega. A música do Flamengo. Anota 9 pra Camila também. 10, 10. Parece que é um... Ah, puxa saco.
Eu dei 9,5 pro Brunão e 9 pra Camila. Próximo. Senhor, você não é uma cueca, não, senhor. E agora, qual que é? O vestidinho. Vixe, vou usar essa blusinha. Ai, eu adorei. Essa eu vou sair com ela. Vou pegar pra mim. E embaixo. Esse short pra ela? Nossa, eu vou esperar esse short pra você. Não. Não, vamos trocar. Não. Mas você sempre fica com o pior. Tá. Não, dá outro meu, foi mil vezes melhor. Não, se eu ponho, vai. Mas. Não. Calma. Usa ele. Tá, mas deixa eu ver se é mais elástico do que esse. Esse, tá bom. Eu vou ter que testar esses dois, porque eu acho que nem vai servir. Vou levar os dois. Tá, uma coisa, põe esse então, já que você tá passando isso pra mim. E eu ponho esse. E você vai botar o que embaixo? Tchau. Você já tá certinho? Tô. Então tá, então até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Oi, senhor, tá pedindo ajuda? Não passa. Que isso? Vou passar na cabeça. Vai, força, senhor. Entra. Nossa, senhor, já dá pra você ir pra uma festa assim. Pronto, vou ter que ficar assim. Pera aí. Não desce. Fica assim. Pior que não desce mesmo, senhor. Tá bom, eu já volto. Vai lá. Depois de comerciais. Senhora Camila! Está na hora do desfile! Me chama. Bruno, era, te pode vir. Tô prontinha pra ir no shopping fazer compras. Dá pra conhecer a mão. Mas eu quero desfile, agora eu quero desfile. Ai, menino, só perdeu. A pose. É que não dá pra descer a mão, não desce. Vai começar o desfile, vamos lá. Pode ir, Bruno. Você é a primeira? Você primeiro. 3, 2, 1 e... E vai arrancar! Pega a rosa. Não tá nem pra se desfilar depois do... Silêncio, que você não é juiz. Quem é o juiz sou eu. Pro Bruno eu dou nota 10. E você? Hã? Hambúrguer. 10 também. E você? Ah, obrigado. Camila! Tá, vai a Camila agora. Gente, olha que blusa estilosa, ficou super bonita. É difícil, não, não. Você tá querendo vender roupa agora? Tá querendo vender nada. Mercenária, vai. Tuts. Ai, que ótima! Quero ver. Olha só, deixa eu mostrar pra esse trás da frente. É isso, meu, é básico, não precisa ficar mostrando muito. Ah, eu dou nota tudo, ó. Eu dou nota 4,5. Ah, Lucas, calma. Ganhei essa partida. Agora é a final. Final. Agora a gente vai. Camila, final. Pode usar esse vestido. Então tá bom, eu vou ir lá voltar com esse vestidinho. Olha esse vestido. É. Tô suando e não desgruda essa roupa. Que raiva, olha aqui. Mas tá dando, tá entrando. Pera aí. Ai, mas olha aqui como ficou. Ai, Claudinho, me ajuda. Quero tirar. Vai logo, todo trabalho. Tá atrasando o meu serviço, hein? Não, o juiz tá ficando bravo. Tá diminuindo as notas, viu? A senhora vai perder pro Bruno. Ô, gente, não passa nem estourando a perna. Vai estragar o shorts da menina, Bruno. Estourou. Falei que cabe, gente. Ela que não quer. Ainda bem que elas não estão aqui. Não passa. Vai. O Bruno não vai entrar. Pegar algum que caia. Não entra. Esse eu tenho certeza que cai. Caibe. Camila, vai. Ai, não, Bruno. Ai, que raiva, pera. Olha isso aqui. Cabe, olha o meu tamanho. Eu tenho certeza. Eu tenho certeza que é. Dois palmos, olha aqui. Ela tá achando que é a coxuda. Dois palmos. Vai, Camila, que agora é final. Você vai perder, você que sabe. Pera, eu não acredito que eu tô passando por isso. Tá mostrando que a roupa não cabe em mim. Aí, Camila. Olha aqui, já grudando na minha coxa. Camila. Não entra, Bruno. Deixa eu ver logo no espelho, pera. É. Não filma isso. Segura. Mas a Camila não tem força. Tá segura aqui, senhor. Eu tô quase pendurando. Força, vai, gente. Puxa. Vai. Deixa que eu puxo. Segura vai, aqui. Vai, deixa eu segurar. Tenta você. Vai, senhor. Eu sei que você... Calma aí, eu vou pôr uma mão primeiro, então. Pode puxar? Pera aí. A vingança vocês fizeram em mim pra caber os shorts? Vai que cabe. Vai, Cláudia. Força. Deita no chão. Vai, deita no chão. Abaixa. Ele não sabe gritar. Tô sem ar. Ai, estourou. Fica assim. Ai, mas desfila assim, senhor. Gente, vocês estão acabando com as roupas das meninas. Calma. Tem que servir, Bruno. Agora vai. Vamos conseguir. Como não pensou assim antes? Não, mas não vai entrar o braço de qualquer jeito? Lógico que vai. Vai cabeça, né? Vai. Ai, assim que vai. Dá uma raiva, a roupa não entra. Eu vou tirar assim. Vai, então. Luqueta, senhor juiz. Oi? Hora do desfile. Apareça, Bruno. Já deu a hora. Camila está pronta, Bruno está pronto. Vamos começar o desfile. Vamos lá.
Vamos lá. Quero ver. Hoje eu fico com a outra pensando em você. Mãozinha. Isso aqui é mais fácil pra dar tchau, ó. É tática. Legal. Eu vou te tirar uma namorada que nem uma roupa serve em mim. Tá bom, vai lá, vai, Camila, você, sua vez. Que é isso, Camila? É mal-humorada porque não serviu a roupa, ela falou. Ah, tá mal-humorada. Acabou, já deu. Ajuda. Vocês foram ruins demais. Quem ganhou? Você ficou com 5. E ela? E você com 2. Ai, tu vai ganhar. Ganhei. Sou mulher, sou menina. Cortei e fui contra a Montinha. Merece o like, rapaziada. Vai pra ter uma parte 2, outro duelo. É que dessa vez não tem. Maiores. É, não, quase nada cabelo na gente. É, daí eu vou participar do desfile também. É, faltou o Lucas. Sem o like, se ele vai participar. Divulga esse vídeo pra todo mundo. Então é isso, rapaziada. Muito like. 9 milhões do canal, falta pouco, né? É isso aí. Se inscreve no canal. Tamo junto, então, tá bom, gente? Um beijo até o próximo vídeo. Tá bom? Tchau. Volta a palavra. Saco comigo. Mais uma. Tem uma nova agora. Saco comigo, Jureia. Saco comigo, Jureia. Saco comigo, Jureia. Saco comigo, hein, Jureia.